Qual é, rapaziada? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos na fase teste 2 aqui do Brazuca Invasão Z, rapaziada. Teve muita alteração, vamos ver o que mudou, vamos ver o que não mudou e vamos ver se ficou mais difícil, né, mano? Porque a cidade aqui tá uma loucura. A cidade aqui é uma loucura, rapaziada. Uma loucura, louco demais. É diferente de tudo que vocês já viram aí no RP. Não tem uma cidade igual a essa aqui de zumbi no 5M. Não tem. Toma aqui de novo, abriu o tester 2, ok? Quem quiser o link do Discord aí, pede que eu deixei nos comentários pra vocês, não tem problema nenhum. E a gente toma aqui pra marcar a presença e mostrar pra vocês como tá sendo a evolução da cidade, rapaziada. Vai ser uma das melhores cidades de RP aqui do jogo. Subir aqui em cima desse prédio aqui, né? Já pra nenhum zumbi matar eu aqui em cima, né, mano? Porque eu tô cabreiro com essas coisas. Já pra nenhum zumbi matar eu. E a gente vai tá fazendo nosso RP aqui, né? De matador de zumbi. Mas primeiro eu vou tirar esse óculos aqui, que eu não quero ficar cego, né? Porque óculos da camelô é assim, né, mano? Você usou, ficou cego. Vamos descer da escada aqui, né, rapaziada? Na maciota, pra não... Ó, o cara desce da escada, postou um dedo, olha só. Ave Maria, beleza. Aí, parou. Vamos começar aqui, rapaziada. Eita! Olha meu patrão aqui, ó, um cara aqui, ó. Oh. Salve, meu patrão! Fala comigo. Como que você tá, meu parceiro? Essa roupa sua tá bonita, hein, cara? Tomou uma cante, filho. Preciso de remédio. Coisa boa. Vixe, bora dar um rolê aí, ver se acha trem bom, cara. Bora. Rapaz... Achei o cara do nada aqui, ó. Não foi marcado nada, rapaziada. Só achei aqui. O RP já tava valendo nessa fase teste. Mas não vou matar ninguém agora, não. Porque eu não tenho nada, né? Moto toda quebrada, carro todo destruído. É assim, rapaziada. Ó a praça, como que tá? Uma zona. Tá uma zona isso aqui, velho. Uma zona. Rapaziada, se você inscreveu o que eu tô falando. Isso aqui vai ser a cidade mais, como posso dizer, mais disputada pra entrar no 5M. Por causa que é diferente de tudo, tá ligado? Tudo que vocês já viram. Qual que é o nome desse cara aqui, mano? Não sei o nome do cara. Ô, meu patrão, qual que é o seu nome? Que eu nem perguntei. Ixi, caiu. Ai, VK. Tá descansando, cara? Descansando um bocadinho, velho. Tá certo. Qual que é o seu nome? VK. VK? Isso. É isso, rapaz. É, rapaziada, será que nessa fase teste aqui não tá tendo zumbi ainda? Não sei, cara. Olha, pode ser que não esteja, né? Porque a fase teste, agora vi nenhum zumbi, não. Ô, meu patrão. Olha o outro ali, ó. Ih, achamos outro. Mas onde que os caras tirou aquela mochilinha ali, mano? Eu não tenho mochila. Segue esses caras aqui e vê pra onde eles vão. Ah lá, o zumbi lá na frente, lá, rapaziada. Opa, sai pra lá, cabaré. Vaza. Ó o zumbi ali, rapaziada. Ó o zumbi ali. Ai, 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 ai. Parece que eles estão mais rápido, hein? É doido, é? Sai de mim. Por que tem uns caras que tá correndo mais rápido que eu? Não tô entendendo, não. Tem um zumbi azaiada morto aqui. O que tem aqui? Isso aqui é como se fosse um, pode dizer, um bunker. Opa, dá de vasculhar aqui, rapaziada. Ó, se liga. Opa, vasculhar. E aí, tem nada. Pegaram tudo. Ganhei 5 de experiência. O que é estranho aqui? Rapaziada, tem bastante coisa aqui, hein? Parece onde pega medicamento. Tem nada também. Acho que o povo já... Ô, tem nada aí, mano? Nada, pai. Zero. Bora vazar daqui então, bora. Vou de base aqui que eu tô fudido. Falou. E aí, meu patrão? E aí, meu patrão? Bora dar um peão aí. Tem um nicho aqui, rapaziada, ó. Tem... Psst. Gente do céu, agora que eu vi. Opa, tem coisa aqui. Calma aí que eu já mostro pra vocês, cara. Tá de sacanagem. Não acredito que eu vi isso, não. Ó, garrafa, rádio, embalagem, latinha. Ih, deixa eu me inventar, é? Não tem mochila? Deixa eu usar aqui esse armamento aqui, né, não? Agora o pai tá armado. Olha aqui, rapaziada. Corpo na lata de lixo. Bom dia. Corpo na lata de lixo. Vocês conseguem me ajudar? Deus é mais. Sai fora. Vut. Opa, água. Garrafa vazia. Bateria descarregada. Vamos pegar esses trem, não. Trabalho. Caralho, mano. Foda. Tem e rapaziada, coisa de bora dar um peão aí. E esses bagulho aqui, vocês mataram esses caras aqui? Opa. Ó, o zumbi lá fora. Porra, lá. Tchau. GPS descarregado. Dinheiro. Bateria tá carregada aqui, hein. Eficiência de pesca, embalagem, pedaço prático. Vou pegar esse trem, não. Vou pegar o que eu consegui pegar. Vai se ponto mais melhor, na verdade. Olha só, rapaziada, esse lixo aqui tá bem porqueiro, hein? Tanto de corpo. É doido, hein? Isso aqui não tinha no outro, não, acho, hein? Putz, dá até arrepio ficando antes desse corpo aí, ficar vasculhando. Vixe, Maria, que doideira. Tecido? Cardarço? Por que serve esses trem? Não peguei porque meu inventário já não cabe, né? Cadê o rapaziada? Tava aqui. Vai de base, meu parceiro? Eu sei que vai de base, né? Não, né? Vou sair daqui. Vou dar um rolê lá pra fora, não é verdade? Vamos ver o que nós achamos aqui. Já tô com uma... Cadê os caras? Lá na frente, lá, é. Aí eu já tá tretando com o zumbi ali, rapaziada, ó. E aí, meu parceiro? Fala comigo aí, doutor.
Bora dar um rolê? Mano, eu tô procurando uma mochila. Tu tem mochila? Vamos achar. Eu tô procurando também. Vamos. Você tá mancando, cara? Mano, eu tô... Deixa eu revistar aqui. Vai lá. Rapidão. O cara tá mancando aqui. Eu tô infectado aqui. Cuidado. Por que eu tô ficando assim com o coração? Ih, rapaz, você tá ficando... Você é feio assim mesmo ou o que tá acontecendo? Ah! Rapaz, o cara me matou. O cara me matou, rapaziada. É por isso que você não pode confiar em ninguém. Ó, mano. Rapaziada, como eu fui tentar ser amigo, cara. Fui tentar ser amigo. Você não pode ser amigo de ninguém aqui. O cara chuchou a faca em mim. Olha, isso que eu fui de docente, velho. Ele tá fazendo esse tempo a pouco. E a... Sacanagem. Confirma em ninguém, não. Agora, esperar os 40 segundos que falta, né? Legal dessa cidade, rapaziada, que é só... 100 segundos que você espera nas outras cidades, deve ser uns 400, 500 que você tem que esperar pra vir de base, tá ligado? É isso aí, rapaziada, vamos de E. Opa! Quando a gente vai de E, a gente para aqui no observatório, pelo jeito. Calma aí, deixa eu ver aqui de novo. É isso aí, rapaziada, quando a gente vai de E, a gente para no observatório, olha só. Observatório, aqui fica o baú e o armazém, ó, no caso, né? Tem nada. E é o seguinte, rapaziada, a lição foi aprendida, não confiemos em ninguém mais, hein? Não confiemos mais em ninguém. Pronto, vai. Não sei, cara, agora. Será que descemos e morre, hein? Não confiaremos mais em ninguém. Recebi uma facada só porque pagar de bonzinho, mano. Aqueles dois parecem estar andando junto, hein? Rapaz, tomei só uma, hein? Opa! Opa, mano. 100%, cara que... botou desconfiado deles, hein? Vê se tem alguma coisa aqui. Vai que cola, né? Tem nada, uma agulha. Agulha? O que você sabe se tem? Pode. Chamou outra ali, velho. Será que quer tramar alguma coisa aí contra a minha pessoa? Ficar de segundo dia contra esses caras aí, mano. O que serve a agulha? Peguei a agulha. Seguei esses caras aqui. Tomara que não me mate também, né? Porque eu sou vesgo, sou burro. Fui pagar de bonzinho. Rapaziada, quem é acostumado a jogar no RP andando de... Vixe, Maria, começou a pancadaria. Foi mal. Tem um negócio bom aqui. Peguei aqui uma garrafa já. Vou tirar esse livro aqui, ver se tem coisa boa. Você dizer que tem um conhecimento. O conhecimento ele sai quando tu morre, não? Não, creio que não. Então já tem algum já de caça, de mecânico e... Tô com uma faquinha aqui, rapaziada. Tô com uma faquinha aqui, vou ficar com ela aqui. Ah, faz isso aqui que eu tirei. Com esse conhecimento... Por enquanto esses caras não tentaram matar eu, não. Eu tô com 2 skill points que eu faço, né? Tô com 3. Eu vou fazer um... Como é que eu vou postar um bagulho aqui, rapidão? Isso aí já tá tudo cheio de sangue, rapaz. Aconteceu com você, fala pra mim. Brigou com quem, rapaz? Olha só. Parecendo um zumbi. Tudo lascado. Estão pretendendo pra onde? Cidade. Então bora, rapaz. Bora, é pra cá, ó, eu acho. Bora, rapaziada. Segue eu aqui, ó. Que é o seu caminho. Então. O seu caminho, tô indo atrás, se liga. Vambora. Ó, vi uns três... Opa! Ó o bichinho, rapaz. Mata o bichinho. Não, cara. Coitado do bichinho. O cara não mata o coelhinho, não. Só quer matar o coelhinho. Vai tirar as capas. Cadê o outro? Tá lá pra baixo. Olha o outro atrás do coelhinho também, rapaz. O que esses caras têm atrás do coelhinho? Meu Deus do céu. Ô, meu filho. O que você quer matar o coelhinho, cara? Deixa o coelhinho ser feliz. Opa, tô avistando uma estrada ali na frente, hein, meu parceiro. Pô, será que naquelas mansão tem alguma coisa, cara? Será que naquelas mansão tem alguma coisa? Bora por cima. Acho que é mais rápido vamos por lá, cima vamos aqui. Vamos lá, então. Tomara que esses caras me matem, cara. Porque eu tô tão azarado pra fazer amizade, ficar mais trás. Não tem uma moto nem nada, cara. Pra ver o que eles estão fazendo. O que eles estão falando, na verdade, né? Vai estar tramando pelas minhas costas aí. Já vou ficar de segundinha. Porque depois que eu morri pra aquele cara que me chuchou a faca, eu já fico esperto. Nós temos que trocar de roupa, cara. Acho que não. Ah, tem que arrumar. Tem que ter proficiência de... Tenta arrumar aí, vê se dá certo. Mas como é que funciona? Acho que você tem que ter kit, será? Kit de reparo. Ah, não tem kit de reparo. Então deixa, então. Mas deixa eu ver o que precisa fazer. Acho que tem que ter kit, tem que ter negócio de mecânica, eu acho. Precisa de chave inglesa, martelo, faca, caixa vazia e uma chave de fenda. Mas será que fica pra você? Nossa senhora. Oi? Será que fica pro seu carro? Bora, rapaziada. Isso aqui vai ser nossa casa agora, hein? Ih, acho que eu esqueci a chave. Vamos na outra. Esquece. Vamos pra outra. O lixo aí, ali, é ninguém quer. É. Mano, eu acho que não tem noção aqui não, hein? Vamos sair fora, vamos sair. Vambora. Uma lá de lixo aqui na frente, velho. Vamos ver. Você sabe que vai que tem uma arma, né? Vai que, né? Nossa, tem munição, garrafa. Munição não. Água, boa. Cadê esse outro aqui? Ó, ele tá chamando lá. Cadê ele? Espera o cara lá. Tá vindo, bora. Ai, cara, tá maluco? Você quer me matar, cara? Ô, rapaziada, eu tô ficando de segundinho com esses caras aqui. Eu não confiava muito, não. Ó, lixo aqui, ó. Lá de lixo aqui, ó. Opa. Ah, não deixa eu vasculhar, cara. Só ele quer vasculhar. O problema é como ele vasculhou primeiro, eles pegam os itens tudo primeiro, você entendeu, rapaziada? Quando deixar a mochila. Opa, lanterna. Usar a lanterna. Só o zumbi que tem mochila, cara? Cara,
É, eu acho que sim, né, mano? Muitas vezes. Eu acho que não. Acho que não é só ele, não. Vamos descer aqui, ó. Acho que aqui não vai ter nada, não. Vai pela escada, né? Mas eu não vou mais pela escada, não. Aqui já corta o caminho e tudo. Só tem um jet ski moscando ali. Será que aqui dá de pescar, rapaziada? Uhul! Cuidado com o zumbi embaixo da água aí, pô. Oxi, e tem, será? Não tem, não. Zumbi embaixo da água. Tem que ficar peixe zumbi. Pensou o Xuxo, o trem desse cara aqui? Cadê ele? Ele tá do meu lado aí, olha, ó. É isso, rapaziada. Mostrando aqui um pouco da fase teste 2 zumbi pra vocês aí. Cidade do Paulinho. Cara, acho que todo mundo vai estar com uma expectativa muito grande por causa da cidade, né, mano? É uma cidade que veio pra diferenciar, rapaz. Diferenciar. Acho que vai ter mais lixo lá na cidade, hein, mano. Bastante lixo aí pra galera. Acho que vai ter mais lixo na cidade lá, hein. O que tem aí, mano? Vamos direto pra cidade, eu já tô morrendo de sede já, rapaziada. Bora, bora, bora. Vambora, vambora. Direto pra cidade. Direto pra cidade. Pra quem era Zé Carrinho aí, ó. Costumava ficar andando de carro. Tá no sal. Carne, ó. Carne. Carne de carneiro. Ô, louco, os caras. Corre, hein? Ih, tem um cara lá embaixo. Cara lá embaixo. Ih, tem mesmo, rapaz. Matamos, o que que fizemos? Você. Vamos pra cidade, mano. Vamos pra cidade. É nada, vou guardar mais coisas primeiro. Que isso? Vagabundo! O cara vacilando. E agora? Tu matou o cara. Pega os três dele aí pra você tomar água, vai. Toma água aí que você queria. Eu tenho nada, mano. Eu tô vazio. Não pode fazer isso não, mano. Quem disse que não? Tá maluco? Que louco. Tem nada não? Vambora. Tem. Vambora, rapaz. Vambora, vambora. Vou pra cidade. Mataram o cara, mano. Não tem SAMU não. Matei mesmo, rapaziada. É porque me mataram e eu fiquei brabo e matei. Mas falar, vou dar pra vocês. Fiquei com um pouquinho de dó, cara. Porque o cara falou que ia guardar os trem dele. Vambora, rapaziada. Vambora, rapaziada. Vambora, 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 vambora. Vambora. Matei o cara, velho. Ai, eu não me contentei, rapaziada. Desculpa, matei mesmo. Olha o outro aí, ó. Olha. Acho que agora eles vão ficar de segundo dia comigo, hein, mano. É isso aí, é a vida, rapaziada. É a vida. O outro tá lá atrás roubando o cara ainda, coitado. Se liga nessa paisagem, rapaziada. Se liga nessa paisagem. Como está lindo de bonito de se ver. Olha. Tá maluco, rapaz. Tá maluco. Muito bonita a cidade, hein. Nossa. Desenvolvedores estão de parabéns. Eu acho que aqui na cidade vai ter mais, como posso dizer, zumbi, né, mano? Vai ter mais zumbis. Opa, ali tem bastante lixo, hein? Bastante lixo. Tá aí o que você queria, lixo. Muito bem feita a cidade, hein? Ó, mano, tô com medo desses caras me matar, velho. Eu tô nem zoando. Os caras devem ficar de segundinha comigo. Tempero. Aí o outro chegou agora. Eu moro no lixo. É. Que manda calgode aqui. Eu tô não com meu inventário bugado. Como assim, bugado? Tem, tipo, um item indefinido lá e tá em armamento que tá ocupando todo o espaço. Ah, mas é porque você não tem mochila, né, mano? Não, mas esse item não tá aqui, é indefinido, pô. É barraca lá dentro. Porra. Ué, o zumbi fala inglês, cara. Zumbi é bilíngue. Ouviu? Ah, sai fora. Vou levar o zumbi pros caras, se liga. Ó o zumbi aí, cara. Ó o zumbi aí. Eu vou matar ninguém, não. Matar zumbi safado aqui. Vou ficar aqui em cima. Vai lá, o zumbi vai pegar ele. Sapecou o zumbi, rapaziada. Ô, rapaz, que é isso? Ixi! Ah, se morre, perde todas as proficiências, pô. Morrer não, senão perde o conhecimento. Por isso é bom ter conhecimento guardado, né? É. Opa, canivete. Ah, espaço suficiente. Puxa vida. Vou tirar esses trem aqui, velho. Cara, eu tenho que achar um... Alguém tem GPS aí? Alguém tem GPS aí? Desculpa. Ai, sai de pertinho. Meu um pouquinho. Deus. Obrigado, desculpa. Eu tô pegando não esse canivete aí, pô. Ah, cara, eu queria pegar também, cara. Alguém tem GPS aí de pegar? Eu tô sem arma aqui. Não consegui. Ó, eu tenho proficiência de peça que alguém quer. É, dropei no chão aí. Cara, eu queria pegar aquele rádio, mas não vou conseguir. É, não consigo pegar esse negócio, cara. Alguém tem GPS aí? Carregado? Tô usando proficiência. Opa! Proficiência. Ah, eu quero pegar esse canivete aqui, hein, mano. Quero pegar esse canivete, hein. Eu também. Consegui, tive que esvaziar tudo que eu tinha. Conseguiu? Me manda a garrafa, então. Tem uma garrafa no lixo aí, se eu não me engano. Cara, toma que aí. Merda, cara. Esse negócio bugou, me inventaram, não consigo pegar nada. Pegou? Ainda não. Deixa eu ver aqui. Soltei no chão ali. É, rapaziada, agora tô com uma faquinha. Ué. Ixi. Bora ver se a faquinha é boa. Aí. Faquinha tá ruim pra acertar, hein? Meu Deus. Quase que não acerto. É doido, é. Subi de nível. Cara, ó o zumbizaiado aqui, ó. Tudo sem vergonha. Cadê outro? Sei não. Subi aqui. Faltou um zumbi esperando eu ali. Tentar passar pra lá. Será que consigo? Opa. Ih, é nóis. Consegui. Bora descer agora. Tô pulando, será? Será? Sim. Opa. Pular nele.
Ai, ai, ai. Caralho, caí igual bosta. Meu Deus. Que merda, velho. Não consigo tirar os negócios do inventário, não. Tem que soltar, precisa... tem que soltar. Mas não dá, ele não aparece pra soltar. Precisa de uma mochila. Proficiência de medicina. Eu consegui de mecânico aqui. Vamos usar, né? Opa, legal, rapaziada. Que você vai adquirindo conhecimento, tá vendo? Vai adquirindo conhecimento e tchau, obrigado. Cadê o outro cara? Sei não, mano. Não vejo faz tempo. Dá uma vasculhada nesse lixo aqui. Ué, o zumbi fala inglês. O zumbi fala agora também, olha. O zumbi tá falando muito. Ih, ele vai vir aqui. Tomara que não. Ixi. É isso aí, rapaziada. Tão curtindo aí a fase teste 2 aí. Do Brazuca Z. Isso aí, meu querido. Vambora, vambora. Bora. Parece uma porta aqui, não é? O que, que é isso? Do destino, hein? Isso, que paraíso, cara. Ô, piscinão, hein? Ô, piscinão. Ô, louco. Muito zumbi. Tem como ficar moscando aqui, não. Não tem como ficar moscando aqui, não. Muito... Aí ele foi pra lá. Gente, olha o tanto de zumbi. Tá doido, é? Olha, como sobrevive assim? Tá de sacanagem. É doido, é? Pode ser mais um pouquinho aqui pra baixo, rapaziada. Pra ver o que, que tem. O zumbi tá seguindo nós. Opa, peguei um respiro, corri um pouquinho mais rápido. Opa. Zumbi vem da minha cola. Tem cachorro brabo aí. É. A gente vai acabar conhecendo mais detalhes do mapa, rapaziada. Porque a gente não vai ter... Que ficar passando aqui nas ruas só de carro, na verdade. Inglês, ai, inglês. Cara, tu quer me matar, vagabundo. Esse carro entrou aqui dentro. Meu Deus do céu. E como é que guarda os itens aqui no meio da cidade? Guardar? É, não tem como. Não tem, tipo, mesmo o depósito não. Lá. Tem que pegar um carro e ir até lá, né? Nossa. Uma viagem que você tem que fazer toda hora. E como é que muda de roupa? Vai ter que fabricar? Creio eu que sim, cara. E aí, rapaziada, tão gostando? Daqui vai ser uma zoeira, hein? Uma zoeira. Rapaz, rapaz. Estamos chegando aqui, ó. Começa as bagunças aí, carro destruído. Que é o fervo, hein? Que é o perro. Tá o zumbi gordinho seguindo nós lá. Mas cadê o cara que tava comigo? Ah, tá no lixo. Achei estranho. Rapaziada, pra finalizar aqui, vou mostrar as praças pra vocês aqui, ó. Olha só, chegando na praça aqui. Tudo arregaçado. Uma zona, carro destruído aqui no estacionamento. Se liga. Ixi, é carro demais, hein? É, deve ter sido um trampo fazer tudo isso aqui, hein? Nossa senhora. É doideira, hein, mano? Doideira, doideira. Caixa d'água caída ali em cima. Ai! Oxe. Ih, rapaziada. Oxe, eu morri do nada. Morri? De que, será? Eu de fome? Aqui, te mando lá. Ah, mas eu não vou nem conseguir pegar, velho. De fome, será, cara? Morri por causa de alguma coisa, rapaziada. Mas eu morri. Espaço, cara, não acredito. Cai igual bosta. Igual bosta. Tá de sacanagem, hein? Meu Deus. Morri duas vezes no vídeo só. Caralho. Mas é isso aí, rapaziada. Isso aqui foi pra vocês ver como tá ficando. Isso aqui é a parte 1, rapaziada. Já tomei de morador na parte 1. Vou aproveitar esse gancho aqui que eu morri, rapaziada. Pra não ficar muito grande, vou finalizar o vídeo por aqui, ok? Mas não esqueça de deixar o seu like e se inscreve no canal, porque você vai estar ajudando eu aqui. Vai estar ajudando o Zé Priquita, né, mano? Você vai estar ajudando demais, vocês não têm noção. Ajuda nós nessa aí, enquanto o cara tá roubando eu ali. E uma dica que eu dou pra vocês. Não confie em ninguém, porque o povo aqui é tudo sem vergonha. Eles matam e roubam mesmo, hein? Não confie em ninguém. Fechou? É isso. Valeu. Falou. Fui, rapaziada. É nóis.